Aí, ó, galera. E estamos aí por Floripa. Aqui na entrada, aí na principal, sem o suporte do GPS. Então vamos filmar essa bagaça aí. Como diz, mais perdido que cego em tiroteio. Aí, ó, Marzão e a ponte aí, ó. As duas pontes. E o Marzão aí, bonito, né, galera? Limpinho a água. Dia bonito. E a água do mar fica espetacular. A princípio, eu vou tentar deixar só um vídeo aí, questão do passeio aí em Floripa. Mas se ficar muito grande, muito grande, daí eu tenho que fazer dois. E vamos vendo as placas aí no caminho e vamos se mandando, né? Aí, de novo, ó, a ponte, né? Que nem eu falei antes, é a primeira vez aí que nós estamos por Floripa. E eu estou aí sem o suporte pro GPS e tal, né? E vamos tirar aí para um tempinho. Final de semana, né? Inclusive hoje é sexta-feira, pro rolezão. E galera, a gente se surpreendeu aí com a velocidade que eu vim com a CG. Foi bem rápido. É claro, bem rápido. Não foi ligeiro, porém, foi uma velocidade bem boa, sabe? Tipo, a viagem rendeu aí, foi bacana. E olha só aí, ó. Agora começa o trânsito e tá 22 graus. Vamos procurar aí um estacionamento. Não sei se é possível, né? Ah, acho que ali tem um estacionamento. E daí vamos aproveitar aí, né? Ver a paisagem. Aí, ó. Tá gravado. O cara já saiu na gracinha, né? Mandando um grauzão aí. E aqui é o Beira-Mar Norte. Vamos aproveitar e fazer uma parada aí também. Só temos que fazer um retorno novamente. Que nessas praias ali, Jurerê, Canozinheiras, Praia dos Ingleses, sabe? Isso aí tudo a gente vai ir também, né? Passear.
Só que se a paisagem for assim, só o marzão na ponta e tal, aí vai render bastante vídeo aí, né? Tipo, algum tempinho aí bacana. Galera, saímos quase 7 da manhã e estamos aqui. Agora deve ser umas 11 horas. A gente já basicamente almoçamos, sabe tudo. E deu boa, sabe? E é aí mesmo que vamos fazer o retorno aí, ó. Daí a gente consegue parar aí um pouquinho aí, ó. Ver, ó. E o trânsito aí, ó. Vai abrir o semáforo, vamos ver. Não, deu tempo de chegar ali. Tem até uma Fiorina aí da Kazan, hein? Vamos parar por aí. Aí, ó, galera. E estamos aí por Floripa. Então acompanha o rolezão aí.